sei lá, 3 horas da manhã em casa. Eu vou sair de casa. Eu também não dormia na casa do Gil. Desde a primeira semana, eu já falei que eu ia casar com o Jota. E assim, não entendi veio aqui, mas já era minha opção de volta. O último ponto é o meu. Quando passa desse ponto, ele pega toda essa ladeira. Não.